procurar por ela amanhã. Eu também. Sei não, viu? Conta essa história direito. Mãe, eu botei o Tinder. Botou quando? Pra quê? Ei, ó, não quero filha minha no cabaré não, e pare com isso, viu? Deixa de dizer besteira. Você sabia que palavra tem poder, viu? Olha, não faça eu ir aí em Brasília, é só dar uns bufetes, não. Pode vir, vai vir. Tô com muita A fome. outra carroça não acredito não. Polícia não deve andar com carroceiro. Uma banana. Uma banana aí. O jeito que é metida besta, ela não anda nem parada na carroça, não tá fazendo mudança. Ai meu Deus, eu virei gato. Essa daí eu conheço. Não era amor pra cá, amor pra lá, não sei o que ele tinha naquele cacete velho dele. O que foi E isso? você era doida Uma por ele. coisa terrível aconteceu, minha amiguinha. Miau. Não tem Seu ninguém vizinho vai não. brincar de mutar? Não vai careca esperando por ela lá na igreja. Eu não tenho ninguém. Estou virgem. Pelo menos pelo que eu vejo aqui em casa não tem não, mas na igreja, né? Eu vou fazer o que na eu já igreja? Bora, terminei. me respeite. Olha o que essa vaca aqui tá dizendo. É, tem um velho careca lá. Tem um velho careca lá, querendo tua mãe. Mas é mais parado do que uma anta. É. Pega pro teu cu, é. Ei, menina. Me respeite, sua vaca. Pronto, eu terminei. Vou E procurar. careca. Vou procurar minha amiguinha. Amiguinha, cadê você? Amiguinha, cadê você? Amiguinha. Ela disse que não foi pra canto nenhum. Aí que disse que tinha sido pintado todo pra ir pro cabaré. Aí o filho disse que é um cara de um táxi, um cara de não sei de quê. Você, amiguinha? Pois eu tenho. Não, Um bem grandão. sua menina. Cabelo sem. Vou tirar Você minha só tá dizendo isso, sua amiga. Não dá pra tirar. Porque você tá aí nessa loucura toda. Não, eu disse sua amiguinha. Eu digo a tu que tu não era fêmea, suficiente pra tu dizer isso não.